have you got to fear? We're gonna get through everything. Ashley, é o seguinte, eu penso em você todos os dias, o dia inteiro. Quer se casar comigo? Quero. Parabéns. Você tá bem? Tô. Bom, sua análise do cavaleiro delineia moderadamente a carreira militar impressionante dele. E você tá juntando pedaços de como ele é romântico, mas você... Preciso de você. Entra na fila, Angelina. Seu personagem é amoroso, Sarah, e é Chaucer. Então, se essa for sua tese, você precisa focar sua explicação nos ideais utópicos dele. Não, você consegue. Se concentre. O horário de atendimento acabou. Eu vou ao baile do governador hoje e é hora de fechar negócio. Uma aliança antes que a primavera chegue. Tá, mas e amanhã? A Kali vai publicar meus horários. Agora, xuxu. Tá. Oi, meu amor. Oi, amor, tudo bem? Ai, deixa eu ver. Ai. Não chora. Todo mundo vai ver. Eu tenho sonhado com esse momento minha vida toda. Agora tá arruinado. Emily, eu vou dar um jeito. Só um segundo. Calma, não se preocupe. Não. Confie em mim. Eu vou dar um jeito. Pronto? Claro, vamos sim. Tá bom. Vai. Um, dois, E foi ali que eu soube que eu fui feito pra política. Diga X. X. Qual sua etnia? Eu não consigo... Oi, Apple. Ah, você tá aí. É, eu tô aqui. A Emily e a Chelsea já estão aqui. A aliança dela é tão linda. É um corte de princesa, muito legal. Mas você prefere um corte de brilho. Escuta mesmo quando dou dicas. Dicas? Suas dicas são sutis que nem uma marretada. Para. Então... O Evan falou que tinha uma fila enorme na sala. Ah, sim. Todos da faculdade estão sempre estressados. É a Green. Ai, que seja. Que bom que eu te roubei um pouquinho hoje. Sempre. Quer dançar? Vamos lá. Tá. Não vai pisar no meu pé, viu? Eu nunca piso no seu pé. Oi, amor. Deixei meu caderno de economia na sua fraternidade. Tô indo buscar. Oi, Derek. Oi, Chelsea. Oi. Derek, tem que me dar o seu trabalho. É, pô, a gente tem um acordo. Você faz meus trabalhos e eu ando por aí sem camisa. Esse não é nosso acordo. Você que falou. Nunca falei isso. Falou, sim. Ué? O que aconteceu? Teve um incêndio? É, só no meu quarto. Quase não saí com vida. Você tá bem? Sério que você tá acreditando em mim? Eu vou pra Oxford.
É, eliminaram o time de rugby. Meu pai vai me transferir. Se eu ficar um ano sem rugby, a seleção nacional nem vai olhar pra mim. Isso é ridículo. Não estamos de acordo com o título 9. Quê? Título 9? O que precisa ter um número igual de esportes para homens e mulheres? É esse mesmo. É isso? Não tem problema, eu dou um jeito. Ah, não dá pra dar um jeito, Apple. Você não pode dar um jeito em tudo. Eu posso sim. Então, tá legal. O time de rugby tem no mínimo 7 jogadores no campo, né? Então precisamos de um time feminino de 7 jogadoras. Que tal softball? Ah, não, mas elas são tão grossas. E no vôlei? Ah, não, elas são muito altas. Eu já sei. Apple, as balas, disfarça. Dá pra parar? Disfarça as balas. O que você tá fazendo? Eu vou montar uma equipe de ginástica. Isso é fofo. Muito fofo, sabe? Você dá um jeito em tudo, de verdade. E agradeço você dar um jeito nisso também. Mas isso não é unha da Emily, tá bom? Isso é real, Apple. Estamos falando da NCAA. Olha, nós sabemos que ela nem devia estar em Green. É a universidade mais prestigiada do país e... Você tem o legado dos seus pais, eles dão milhares de livros por ano, então... Você tá aqui. Eu tive ótimas notas no vestibular. E além disso, eu era ginasta. Você tinha 13 anos. Você não sabe nem mais ser atleta. Você dirigiu um carro na corrida de 5K da Irmandade. Porque precisava de uma motorista de segurança. Você é uma falsa magra. Desculpa, mas alguém tinha que falar. Faz um teste, pronto? 1, 2, para, três. Não... Tá vendo? Nenhuma ginasta... Tá vendo? Nenhuma ginasta conseguiria pegar. Ginástica não é um esporte com bolas. Vem aqui. Tivemos ótimos momentos. Tipo, eu achei que você fosse a garota certa. Eu achei mesmo, eu mas... Eu tenho... Todd. Eu tenho que seguir em frente. Não. Aqui. Para de fazer isso. Pega aí. Tá, a gente se fala depois. Uhum. Ai, graças a Deus. Eu poderia ser a garota certa? Eu sou a garota certa. Se mudar pra Oxford... Ele só tá em choque, né? A segunda coisa que ele mais ama no mundo acaba de ser tirada dele. Tem que ser um choque, ele não tá me deixando de verdade. Ai, o avião dele decolou essa tarde. Só o que eu preciso fazer é formar uma equipe, conseguir a aprovação do diretor esportivo, fazer a petição do NCAA, bim, bam, pronto, o time de rugby vai voltar e eu serei noiva. Sócrates, sério? No trabalho de introdução à filosofia? Tão óbvio. É como citar o Mickey Mouse no trabalho de introdução à Disney. Refaça isso. Licença. E aí, tudo bem? Caras da fraternidade, não. Vocês estão fora. Traga meu namorado de volta e te consigo um ar. Posso arranjar um namorado pra você. Vai andando. Beleza, tá na mão. Licença. Chet Whittington. Apple, esse é o meu sexto rascunho. Olha, não... Tá totalmente horrível. Isso é... Tá, isso é horrível. Mas isso é... Já sei. Horrível também. MIT? De jeito nenhum. Só estudantes do Green. Sai daqui. Pausa. Ah, tá. Mamãe, graças aos céus. Oi, Apple. Ah, então ele se foi. A família do Todd é da elite de Green. Ele já melhorou muito a sua imagem, ficando com você por tanto tempo. Não poderíamos esperar que durasse pra Como sempre. Não? Não, mãe, eu já comecei com uma papelada pra equipe de ginástica feminina. Ele vai voltar, vai ser moleza. Oh, Apple, você não pode dar um jeito Posso nisso. Sim. Deixa pra lá. Claro, nós te pusemos na Green pra arrumar um marido, mas obviamente o Todd é que não vai ser. Comece a procurar por outros rapazes nas suas aulas. Descubra quem está solteiro. Mãe, eu posso ser mais do que uma namorada. Vamos falar sério. O que você fez desde que foi pra aí? Eu comecei o meu próprio negócio, corrigindo trabalhos dos alunos. Filha, nós somos os McRaeton Hill. Nós te mandamos todos os gabaritos. Oh, é quem você é, filha. Uma garota bonita e animada. Aceite isso. Se concentre nas aulas de negócio, não nas de artes liberais. Eles são da classe média feliz. Dix, saia da espreguiçadeira. Eu preciso desligar. Beijos. Não. Mãe. Um minuto e meio. É, um novo recorde. Eu posso ser mais que uma namorada. Com certeza. Você vai ser uma esposa. Nós temos que arrumar entre as duas árvores e sendo aqueles... Tá legal, tá ótimo. Deixa que eu providencio. Apple? Oh, Emily! Oi, tudo Emily! Bem? Essa é a Tânia, minha coordenadora de casamentos. Estamos mapeando os assentos da quadra. A gente já se conhece. Nós já conversamos antes. Mal posso esperar pelo seu. O Todd se mudou pra Oxford. O quê?
Melhor. Casamentos ingleses são divinos. E deixou a Apple aqui. Ah, amiga. Não, não, tudo bem. Tudo bem, eu tenho uma reunião agora. Beleza? Boa reunião. Tchau, tchau. É isso, amiga. Vida nova pra você. Talvez eu não devesse ter dito nada. Embora sua apresentação seja... impecável. Perturbadoramente informativa. Não posso formar uma equipe universitária do nada. Mas acontece que você tem um ginásio aqui no campus. E sem uso. E aqui diz, no manual do NCAA, que uma vez que a equipe de ginástica é atestada com a qualificação, o time de rugby pode voltar à ativa. Bim, bang, pronto. Desculpe, qual é seu interesse nisso mesmo? Senhor Kelly, posso te chamar de Preston? Não. Sabemos que os ex-alunos de rugby formam o segundo maior grupo de doadores, com 255.692 dólares por ano. Quer mesmo abrir mão de todos só porque não quer aderir ao título 9? Como é que você sabe a quantia exata? Escuta, seu firewall é um lixo. Eu o hackeei e achei isso em segundos. Olha só, esses são os passos simples para o sucesso, tá? Recrutar um time, certificar a qualificação, treinar, competir. Só o que precisa fazer é me deixar iniciar a equipe de ginástica feminina. Não. Por favor, vá embora. Não, ele disse de jeito nenhum. Que de jeito nenhum ele vai me deixar estragar o legado atlético dele com uma ideia de jerico dessas. Então é um talvez? Com certeza. Pro plano B? Eba, adoro o plano B. Beleza. Vamos começar o recrutamento. Deve ser fácil. Deve ter várias ginastas em Green. Não tem ginastas em Green. Mas encontramos 12 ginastas no banco de dados. Eu sei, eu falei com todas elas. Só a Emily que falou que entraria para a equipe se eu puder dar laços em 600 fitas nos convites de casamento dela. Teve até uma que me disse que eu não merecia estar aqui. Sentiu a vibe da minha mãe. Ah, falando nisso, sua mãe ligou. Ah, é? Há quanto tempo? 15 segundos. Ela queria saber se você tinha alguém em potencial já. Pra equipe de ginástica? Maridos. Ah, e ela falou pra eu lembrar você pra sacudir a poeira e achar logo um namorado. Treino de tocaia? É. Eu preciso ficar como uma estátua ainda por horas, a fio. A minha colega de quarto é da CIA. Ah, falando nisso, os alunos da Green são ocupados. Eu acho que você devia fazer o que a CIA faz. Matar pessoas. Não, sua maluca. Quando eles não conseguem achar um agente, eles criam um. Eu não conheço ninguém na robótica. Não, tipo... Encontrar pessoas com habilidades similares às ginastas. E então torná-las ginastas e fazer a equipe ficar irresistível. Exato. Como uma sociedade secreta. Isso é ainda melhor. Eu vou chamá-la de as cabeiras. Acho que esse já foi usado. Tá. As habilidosas. Que ideia. Óculos. Ali, sério, as pessoas estão olhando. Caras do rugby? É? Eu tenho que ver quem ficou para ver se você vai conseguir uma equipe. Eles vão voltar quando a nossa equipe estiver formada. Tem certeza? Tenho. Tá legal. Angelina Robbins, ex-artista do Cirque du Soleil. Ela largou depois da escola por 2 anos para se juntar à Libracan. Não. Vamos consegui-la. Angelina, você foi convocada para se juntar às habilidosas. Habilidosas, habilidosas, habilidosas. Siga as instruções na lápide na frente da sua porta. Porta, porta, porta.
Legal. Bate. A próxima é Cashew, terceiro ano e surfista. Ah, tem bom equilíbrio. Uhum, exatamente. Cashew é o nome nativo dela porque dizem que ela é uma noz refinada. E é claro, Emily, uma mergulhadora bicampeã nacional e que fez ginástica quando era mais nova. Ela entrou pra JV em vez da equipe da universidade, então ela parou. Tem equilíbrio e dá cambalhota. Eu tenho Rebecca Moore, uma ávida saltadora de esqui que atende por pé. Eu soube que ela quase foi pras Olimpíadas de Inverno e que a família se mudou pra Flórida. Ai. Courtney Castellano, uma verdadeira ginasta. Não a achamos na nossa primeira busca. Ela está afastada do esporte por 3 anos, mas afirma estar buscando avidamente ginástica rítmica. Perfeita. Minha preciosa. Oh, desculpa, é que ela é tão perfeita. Vamos pegar o resto. Vamos. Quarenta transferências. Eu sei, mas em nossa defesa, só uma se transferiu mesmo. O resto nós acalmamos. De Green para Brown. Ah, não tem graça, Apple. Ah, meio que... Não tem graça, Apple. Green para Brown. Eu preciso de um sorvete agora. Posso perguntar sobre isso? Eu costumava fumar. E sorvetes me acalmam. Sempre funciona? Eu tô tomando sorvete. Eu tô calmo. Não! Você não se importa comigo. Não. Preston, eu me importo sim. É senhor Kelly. Eu me importo. Então ele não tá totalmente dentro. Não. Não, mas devemos continuar. Encontrar a equipe e estabelecer qualificação. Tá bom. Uhum. Oh. Eu tenho namorado. Eu não te perguntei isso. E eu amo o Todd. Eu tô em algum tipo de interrogatório ou... Ah, não. Ai, que doideira. Deve ser tipo falta de oxigênio. Eu tô muito bem agora. É, não. Tô aparecendo. Oi. Oi. É pro McCrayton Hill. A gente se conheceu quando você não olhou o meu trabalho. O meu nome é Chet. Tá na fraternidade do Todd. É. E no time de rugby. Isso. Tá legal. A gente precisa ir. Beleza. Legal. Eu te vejo por aí, tá bom? Tá legal. Eu tô passando mal. Então você é a fim dele. O quê? Não, não sou, não. Você é, sim. Mas tudo bem. Eu tenho espionado o time de rugby e ele tá tentando reunir o time. Todd, o meu namorado e futuro marido, que é gostoso e perfeito. Claro que é. Vamos achar nossa equipe? Ah, uhum. E o seu próximo? Teste de iniciação para as habilidosas. Habilidosas. Aptidão atlética. Ética. Trabalhar com elas. É. Ô, Courtney. Sim? Ainda gosta de ginástica olímpica, né? Gosto, mas eu tô na ginástica rítmica agora. Ah, fala sério. Se usam laços e pinas de boliche estranhas no evento, então não é um esporte. É um número circense. Oh, não insulta o meu ofício. Qual é o seu problema?
Ei, ei, ela falou circo, tipo Cirque du Soleil. É, mas é melhor ela estar falando sobre Ringling Brothers. Qual é seu lance? Qual é o seu lance? Ah, tentando. Oh. Esse é um desastre épico. Poderia ser pior. Ai, você não fez isso! Ai, eu não fiz isso! Ou não. Ué, cadê todo mundo? Eu não sei. O professor não apareceu ou algo do tipo. O quê? Muito bem, pessoal. Bom dia. Economia 463. Com base em algumas observações que vocês já podem ter feito, eu tenho cabelo, eu tô bem vestido, sem botas ortopédicas e eu tô perfumado. Eu não sou o professor Kaling. O meu nome é Chet, eu sou um professor assistente e é um prazer conhecer vocês. Mas o professor me mandou aqui hoje para explicar a todos que ele não vai mais dar aulas. Porque ele recebeu uma bolada para fazer as pesquisas dele sobre a correlação econômica entre as vendas de caminhões e as pessoas que gostam de música country, o que é super emocionante, né, pessoal? Mas eu tenho certeza que foi porque a filha dele se transferiu para Brown. Shhh, ninguém ouviu isso de mim, beleza? Então, gente, retomando, então é isso. Eu vou dar essa matéria nesse semestre para vocês. Mãe, você não vai acreditar. Eu encontrei 6 garotas para a equipe de ginástica feminina. Eu só tenho que convencer o diretor esportivo. Como estou indo à busca? É disso que eu tô falando. O Todd vai voltar logo, assim que conseguirmos a qualificação. Eu soube que sua matéria de economia ficou fraca porque o professor foi embora. Você quer mudar pra administração? Não, eu... É melhor ficar na graduação em administração. Eu e seu pai ficaríamos orgulhosos. Eu não entendo. Fizemos todo o trabalho. Ele só tinha que aprovar a equipe. Eu nem pedi financiamento pra ele. Talvez seja esse o problema. Muito bom, George. Valeu. Como assim esse é o problema? Bom, estudos mostram que as pessoas não valorizam tanto as coisas se não pagam por elas. Então, se você concordar em nos dar só 3% de todos os fundos esportivos, poderíamos comprar tudo isso e ficar assim. É, eu vi quando você entrou. E... parece que você tem recebido fundos da universidade para uma equipe feminina que não existe há 9 anos. Então, se você concordar com a equipe de ginástica feminina, então a NCAA nunca vai ter que descobrir sobre esses fundos desaparecidos. Parece que está querendo me chantagear. Não! Não, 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 não. Eu só estou falando para você me deixar criar a equipe de ginástica feminina que o NCAA nunca vai descobrir. Tá bom, essa é a definição exata de chantagem. Então é um sim? Você hackeou as contas dos fundos. Oh, Preston! Senhor Kelly. Eu prefiro o termo examinar, então eu vou mandar a documentação para o senhor. Tá bom, espera um pouco. Você tem sorte de eu ter te denunciado para o reitor e não para a polícia por ter hackeado os arquivos privados da universidade. Não vou descobrir qualquer evidência virtual. Eu cobri o meu rastro. Mas você não está ouvindo. Tem sorte de seus pais serem os maiores fornecedores de livros da universidade. De outra forma, eu teria parado toda essa palhaçada de equipe de ginástica há muito tempo. Mas não vamos nos esquecer da sua fraternidade e esse seu negócio de corrigir trabalhos. Tutoria esclarecida. Esse é o departamento esportivo da Green. Tá legal. Eu vou parar. É o que todos esperam que eu faça mesmo? Só seguir os passos dos meus pais e tudo mais? Eu posso fazer mais do que isso. É, essa equipe de ginástica, elas podem ser horríveis, mas podia salvar o seu time de rugby. Você não está ouvindo, Apple. Esse é o departamento esportivo da Green, uma das universidades mais prestigiadas do país. Ou seja, eles não ligam para esportes. Ninguém liga. Eu não tenho financiamento, nem apoio da universidade, nem qualquer bolsa escolar. Tenho sorte de sobreviver com as doações dos ex-alunos. Quer dizer, eu acho que devo aos alunos atletas ao menos uma tentativa. Jogar rugby aqui foi uma das melhores coisas que fiz. Você jogou rugby? Você hackeou e não viu? Buscas internas. Você não chegou a ver isso? O presidente da universidade se complicou por causa de toda essa discrepância de gênero esportiva. Eu ia resolver isso logo, mas não me deram financiamento. Pare. Eu quero supervisionar tudo. Eu quis dizer tudo e não vai ter hack, nem truques, nem mentiras. Oh, eu nunca minto.
Você mente, sim. E se isso acontecer, eu vou montar um time de vôlei mais rápido do que você... Imagina. Isso é um jeito muito antigo de punição. Tá bom, só estou falando, não é... Você não vai se arrepender disso. Nós vamos trabalhar muito bem juntos, Preston. Posso te chamar de Preston agora? Ainda não. Você é o melhor. Você é... Ah, meu Deus. Que isso? Ai, caramba, eu fiquei tonta. Sempre encontra as pessoas assim? Não, só você. Quer dizer, então, que eu sou um cara de sorte, não é? Não, só tá no lugar errado e na hora errada. Talvez eu esteja no lugar certo e na hora certa. Aliás, eu adorei o visu, tá bem legal, show. Ai, não. Tenho que ligar pro Todd. Aí, posso tentar uma coisa em você? Ah, não. São novas? Eu comprei pra entrevista da CIA. Tô tentando sair delas. Deixa eu só... Não, valeu. Beleza. Opa, e aí, Apple? Todd, eu consegui. Você pode voltar. O time de rugby vai ser restabelecido. Eu criei uma equipe de ginástica. O Sr. Kelly acabou de ligar. Me disse que ele conseguiu voltar. O quê? Não, mas foi graças a mim. Meu voo vai ser em 2 semanas. Meu pai quer que eu fique aqui e jogue uma partida pra ter... exposição internacional. 2 semanas? Isso é tipo pra sempre. É, eu sei. Esses britânicos são tão secos. Oi, menos você. E você não pode voltar antes? Eu quero muito que conheça a equipe de ginástica. Não, eu vou desligar. Eu tô um pouquinho ocupado agora. Tchauzinho. Maravilha. Maravilha. Por favor, pode entrar. Por favor, entra. Cashew, acabou a bateria do meu celular e eu não ia andar pelo campus com isso. Dá. Oh. Na real, será que dá pra usar como pulseira? Vai fundo, vem comigo. Posso me trocar? Sabemos o que está acontecendo aqui. Sabemos que não somos parte da sua sociedade secreta. Você está começando uma equipe de ginástica. São todas mulheres alfa. Da Green. Quem você acha que estava enganando, Apple? É, e tudo isso para trazer o seu namorado de volta? Como sabia dessa parte? E não vai rolar. Eu perdi 7 horas e 59 minutos de estudo para isso. É, e eu perdi a degustação de bolos. Que horror. Tá, tá, tem razão, mas... Na verdade, nós somos uma equipe secreta, porque ninguém tá sabendo da nossa equipe. Ninguém da Greene sabe nada sobre equipes da Atlética. Ah, eu sei que estão bravas comigo porque fiz se sentirem importantes e vocês descobriram que não eram. Não, não que não sejam importantes. Só não são importantes para serem parte de uma sociedade secreta. Vocês são importantes. Vocês são importantes para começar a primeira equipe de ginástica feminina da Universidade Greene. Tá, olha, todas viemos aqui pra fazer uma coisa legal, tá? A Angelina quer ser professora, como o pai dela. A Cashel quer concorrer à presidência. A Emily quer ir pra faculdade de medicina. Eu não entendo, mas é incrível. A Courtney vai começar sua própria linha de roupas orgânicas. E eu vou me casar com o melhor jogador de rugby que a Green já viu. Oh, e a Becky? Becky, a Becky só tá querendo se formar. Em seu 16º ano de pesquisa, ela pode finalmente terminar aquela tese. Eu sei disso porque eu fiz a minha pesquisa. E eu escolhi vocês. Vocês são completamente subestimadas no mar de excelência, com alunos tão bons quanto vocês e tão inteligentes quanto vocês. Nenhuma outra aluna da Green pode ser ginasta. Podem acreditar. Eu procurei. É aqui que deixarão suas marcas. É aqui que vão se destacar. Alguns vão contar aos filhos que se formaram na Green. E isso é demais. Mas vocês vão contar para os seus filhos que vocês criaram a primeira equipe de ginástica feminina da Universidade Green.
Isso não era necessário. Não tinha que falar de Mar de Excelência pra cima da gente. Queremos fazer parte dessa equipe. Oh, graças aos céus. Mas se formos fazer isso, queremos ser boas. Boas? Boas não, queremos ser ótimas. Se não, vamos cair fora. Tchau, time de rugby. Tchau, Todd. Ah, mas por acaso você já viu? A gente é horrível. O que vai ser? Elas querem ser boas. Não no nível 3, que é possível com nossas 20 horas aprovadas pela NCAA. Boas para as Olimpíadas. Sabe o que é preciso para isso? Eu disse que podia começar uma equipe de ginástica, não invadir a minha sala sempre que quiser. 8 horas por dia, é isso que precisa. Por 14 anos. Intercale isso com aulas e estudo menos noites de sono e eu preciso de um dia de 60 horas. Pode me dar um dia de 60 horas, Preston? Senhor Kelly, estão trabalhando numa maneira de diminuir a rotação da Terra. Bom, não rápido o suficiente. Eu não falei sério. Ai, Preston, você não ajuda. É, senhor Kelly. Maravilha, legal. Parece que era isso que a gente tinha pra hoje. Aí, pessoal, escuta, não se esqueçam de fazer os problemas online, beleza? São 20% da sua nota geral. Tenha uma ótima tarde. Eu terminei os problemas online pro semestre inteiro há 3 semanas. Tá bom, Apple. Então eu não tava falando com você. E as leituras? Precisa de ajuda? Meus pais publicaram os livros. É? Tá certo. Você é uma MacRaton Hill. A garota que entrou na Green por causa dos pais. Mas quer saber? Eu não acredito. Todo mundo acredita. Então não estão prestando atenção. Porque a garota que tem topado comigo nas últimas semanas, ela tá numa missão. O que é isso? É a minha missão. Não é a sua academia de ginástica no GreenTube? Uhum. Eu hackeei e trombei com isso. O GreenTube agora vai transmitir as competições de ginástica. Impressionante, mas isso não é só para alunos trabalharem? É, exatamente. Eu vou estabelecer nossa base de fãs. Só tem um probleminha. Deixa eu adivinhar. Vai ter um grande tumulto quando os alunos vierem, que ao invés das suas palestras estarem ali, vai ter garotas baixas de colã girando, fazendo saltos, saltos triplos? Salco é na patinação no gelo. Ah. Eu preciso tornar a nossa equipe ótima. Saquei, então você veio até mim. É, o rugby é um dos melhores times no campus. Eles te escutam pra valer, te tratam como um capitão. Eu falei que isso precisa que aconteça logo e que a nossa primeira competição vai ser em 2 semanas, então... Claro. Ah, tá bom. Legal, pensei que fosse algum lance estranho, tipo o Sr. Miyagi que meu pai fala. É, não, foi tipo uma pausa dramática. Sim. Foi dramática? Foi chata. Chata? Bom, então não vou te ajudar. Brincadeira, eu te ajudo. Ótimo. Kali, te achei. Estava te procurando. Eu tô praticando manter o foco enquanto fico de cabeça para baixo. Que professor vai fazer um teste de cabeça para baixo? Eu tô treinando para entrevista da CIA. E se eles me puserem de cabeça para baixo e me perguntarem coisas? Ou me afogarem? Tenho certeza que afogar é ilegal. No nosso país. Não se eles me mandarem para a Síria. E minhas bochechas ficam rosas. Não tá usando blush? Não. Boa! Então, eu vim aqui pra falar com o Chet. Ah, o cara gostoso do rugby. Ele é? O Chet falou que o primeiro passo pra uma grande equipe é ter um grande técnico. Bom, eu não conheço nenhum técnico de ginástica. É, eu também não. E com certeza eu não tenho tempo pra encontrar. O que eu preciso é de um bom motivador. Todas nós. Kali, você é a pessoa mais motivada que conheço. É, mas eu tenho aula, eu tenho a preparação pras emboscadas, eu tenho o seminário da CWP e... o que é que tá faltando pra você? A nova bolsa lá, Luca. Todos precisamos. Que foi? Liderança. Liderança? Uhum. É isso aí, técnica. A CIA quer liderança. Vamos conversar.
crossfit. Estudos dizem que é o modo mais rápido de entrar em forma. Vamos pôr isso junto com o seu treino normal para aumentar sua força rapidamente. Anda, Kirsten, mais rápido! Sala de jantar? É. Tô com fome. Eu tô com tanta fome que eu comeria um cavalo. Aí, proteínas magras e vegetais, nada de equinos. Ela controla até o que a gente come. Ai, valeu. Pelo quê? Isso foi divertido. Detonar as pessoas? Tenho certeza que nenhuma de nós vai conseguir andar amanhã. É, bom, tem mais de onde isso veio. Você enfeitou minhas algemas. Ah, desculpa, mas você me prendeu numa cadeira. E ficaram lindas. Agora são minhas algemas da sorte. Olha lá. O que tá fazendo aqui? Não tem trabalhos de economia para corrigir? Com certeza. Eu tenho, mas eu vim para me alongar um pouco, treinar e para fazer umas argolas. E como foi o primeiro treino? Ah, foi ótimo. A Kali é minha técnica perfeita. Ela é pontual, animada e má pra dedéu. Parece com todos os técnicos que você já teve. Sério, o que tá fazendo aqui? Eu vim pra ver como você tava. E a existência do meu time depende do sucesso do seu. Então, estamos surtando um pouco. Seu futuro tá nas minhas mãos? Ai, meu Deus! Que é isso? Tá horrível. É bem assustador. Legal. Posso te mostrar uma coisa? Pode. Quer dizer, estamos num lugar público, isso pode ser um pouco inapropriado. Lá nas barras, imbecil. Ah, beleza. É, com certeza. Barras, eu adoro barras. É, quais são as barras? É que ai, tem um monte Deus. De barras aqui, tá, né? Peraí. Rise up, rise up, rise up, tell them that you won't stop. Rise up, rise up, rise up, tell them that you won't stop. Rise up, rise up. Rise up, tell them that you won't stop. Rise up, rise up, rise up, tell them that you won't stop. Que? Uau! Valeu. Muito bom. Quer dizer, não foi... Isso foi muito bom, não é? Quer dizer, eu não entendo muito bem, mas sim, me pareceu incrível. Sim, sim, foi um pouquinho bom. Fala sério, como é que você aprendeu a fazer isso? Então, eu fiz ginástica por 10 anos. Eu tava no nível 10 quando tinha 12 anos, elite aos 13. E aí as horas de trabalho dos meus pais começaram a atrapalhar os meus treinos. Eu sabia que eles iam me mandar pra Green, onde não tem ginástica, blá, blá, blá. Eu desisti. Acho que é por isso que me importo. Quando as garotas me disseram que queriam ser boas, me lembraram de como eu queria ser ótima em alguma coisa. Apple, você me surpreende. Sabe, no começo, você parece tão menininha, alegre, voada, e depois você vai e arrasa em economia, e depois faz uma coisa assim. Pouca gente me surpreende desse jeito. Ô, chefe! Tá tudo bem? Você tá bem? Tô. Cuidado. Eu tô bem. Oi, Jeremy. E aí? Então, eu fiquei sabendo que o Todd vai voltar. Você deve estar animada. É, Todd. O meu namorado. Uhum. O meu homem. Minha cara metade. É, tô bem animada. Então... Ah, nós temos nosso primeiro treino liberado. Essa equipe de ginástica foi aprovada, cara. Tá brincando comigo? É sério? Que bom! Legal! Vai, Angelina. Cuidado com as mãos para chegar em primeiro. Tá bom.
Tá atrasada? Eu tava corrigindo trabalhos. Precisamos conversar. Eu tô confusa sobre o Todd. Paga 500 levantamentos de perna, sempre a cada minuto que se atrasou. 500? É muito? É. Até dividindo entre 40 pessoas. Ótimo. Então você entendeu. Nunca mais se atrase pro meu treino de novo. Muito bem, Angelina. Obrigada. Eu cheguei na hora. É, chegou. De novo. Tá bom. Melhor? Uhum. Tá bom. O que você fez? Cheguei comendo um saco de pipoca doce. Eu achei que milho fosse um vegetal. É. Chega de conversa. Isso é exploração. Ah, é sério? Ah, qual é? Tô falando sério. É isso. Vocês estão bem aí? É. Eu te encontro na biblioteca mais tarde. Tá, beleza. Beleza. Combinado. Eu tô bem. É, você tá bem. Vocês estão indo para a biblioteca porque é por ali. Ah, não. Tem um novo restaurante que abriu chamado Biblioteca no centro. Ah, entendi. A Kali não deixa mais a gente comer fora, então... Eu não vou pro centro já faz um tempo. Bom, você poderia ir com a gente, mas teria que botar sapato, se trocar. Não. Não vai dar. Eu vou pra biblioteca de verdade. Tá bom. Com certeza a Kali instalou dispositivos de vigilância pra regular a gente. A Beck ficou acordada até tarde ontem assistindo Netflix e a Kali acordou ela às 5 da manhã pra uma corrida disciplinar. Parece bem sério. É, eu criei um monstro. É. Bom, mas vocês devem estar ficando bem melhores, então... É, a gente tá mandando bem. A nossa primeira competição é amanhã. É sério? É, tá mais pra uma rixa de equipes locais, então não é nada demais. Ah, bom, com certeza eu vou estar lá. Sobre o que aconteceu... Apple... Não, tudo bem. Tudo bem. Olha, eu sei que o Todd é o seu namorado e você já tinha dito. E... Honestamente, eu não queria... Eu não queria pensar que fosse tão sério. Mas você tá no time com ele. É. Amigos? Amigos. Tudo bem. É, precisamos ir, então. Tá. Uma boa noite. É. Ah, Apple! Boa sorte amanhã. Valeu. Desculpa. O que foi? O que aconteceu? Foi mal. Se concentra, vai. ITC! Beleza, deem as mãos, gente. Tá bom, o nosso primeiro aparelho são as barras. Uhum. Estão prontos? Sim. Vamos nos preparar para a luta! Dá licença, temos 30 segundos para sentir. Sentir? O quê? Sentir o quê? Os aparelhos. Meu Deus. Nossa. Eu ouvi ela falar luta ou foi impressão minha? Dá pra confundir, né? Dá mesmo. Beleza, meninas. Eu preciso que vocês coloquem o uniforme e eu vou checar as barras. Tá. Quer dizer, o cavalo, né? Eu odeio salto. É. Tá, vamos. Isso é bom?
certeza que essas outras garotas são só de equipes de clube? Ferro. Bom, não foi uma lavada. Nossa média geral foi 32,75. Ninguém nunca olha a média. A nossa pontuação no placar foi 183,5. Isso é um F. E daí? Foi nossa primeira vez. A gente não pode ser medíocre. Sim, podemos. Nós éramos horríveis e agora somos só muito ruins. Isso é um grande salto. Ou eles foram complacentes. Kali! Sério? Eu tô tentando assistir a gravação da competição. Eu tenho que me concentrar. Tá bom, é melhor eu assistir também. Essa não é nossa competição. Eu sei, é o desafio de ginástica profissional e essas garotas são incríveis. É habilidade por habilidade. Uma competição. E só o mais forte. Vai sobreviver. Você sabia que existe vida após ginástica na faculdade? Uou! Oh, não. Eu sei. Mas você gravou alguma coisa da nossa competição? Oh, claro. Ellie. Endireite os seus quadris no plano, tá bom? Kali, você gravou a técnica deles? Essa é minha primeira tarefa disfarçada. Tenho que ter certeza que dá pra acreditar. Oh! Oi. Oi, eu tô atrapalhando? Não, a gente só tava revendo a competição. Legal, vocês foram incríveis. É, sério mesmo. Só se for pra um grupo de crianças. Mas eu queria que vocês tivessem ido pras arquibancadas depois, porque eu queria te dar isso. Oh. Sabe, pra próxima vez que você trombar comigo no campus. Ou só pra sua vida em geral, pra que você tenha sapatos, é? Ai, dor no músculo. Legal, parece que tá tudo indo bem por aqui. Não, isso é tão velho. Ai, é muito velho esse quadro bobo. Nem sei por que ele tá aqui. É, esse é um quarto maneiro. Bacana. Endireite os seus quadris no plano, tá bom? Anda, Courtney, endireite seus quadris no plano, tá bom? Me acompanha até a biblioteca? Com certeza. Legal. É, não acha melhor colocar... Camisa e sapatos. Uhum. Um momento. Você vai ser a pessoa mais bem vestida na biblioteca, eu juro. Esse é o objetivo. Mas é sério, vocês foram incríveis hoje. Bom, atingimos um dos meus objetivos. E qual era? Sem lesões graves. Elevando bem o nível, eu gosto disso. O que tá acontecendo? Apple? Ai, Apple, é você? Ai, graças a Deus. Apple, são só 6 meses até meu casamento. E eu vou fazer um ensaio simples, mas a Tânia teve que me dar o cano, porque a noiva Zila ficou falando, meus convites são de marfim e não moca. E a Sally e o Mark estão enrolados numa sessão de estudo. Eles deviam ser minha noiva e noivo, então venham comigo. Oh. Venham aqui, por aqui. E... Tcharam! Você fez tudo isso depois da competição? Fiz. Uau. Tá muito bonito, mas a gente precisa ir pra biblioteca. Quem é esse? É o Chet. Ah, ótimo. Eu tava cansada do Todd. Agora eu vou precisar que vocês comecem aqui e terminem ali. E eu vou andar por aí só pra ter certeza de que posso ver tudo, tá bom? Uhum. Esperem aqui. Desculpa. Ela parece adorável. Bom, eu preciso de todas as cadeiras até as 2 horas. Então, o novo namorado, você vai ser meu noivo. Vem. Vamos. E 3, 2, 1, andem. Ela é uma das minhas irmãs da Irmandade. Um pouco mais devagar. E eu tava lá quando teve o pedido. Andem juntos. Andem juntos. E também conheço a planejadora do casamento. Nem tem mais balanço nos quadris, Apple. Eu quero mais sensual. Não precisa ficar explicando. Não. Sem tocar. Andem juntos. Andem juntos. Era exatamente isso que eu tinha planejado pra hoje. Tá tudo bem. Andem juntos. E... parem. Vocês pareciam estar dançando. Tudo bem, tá tudo bem. Meus queridos, estamos reunidos aqui hoje para celebrar este casal no sagrado matrimônio. Emily, você aceita Chelsea? É o nome do pai dele. Uhum. Oh, você aceita? Aceito. Certo, ótimo. E Chelsea, você aceita Emily? Aceito. Ah, ótimo. Agora, se beijem. O quê? Bom, eu vos declaro marido e mulher. Se beijem. Não, não dá. Perfeito.
bonito. Essa é a foto. Essa é a capa do meu álbum de fotos. Ai, não. Tchau, tchau. Apple, tá fazendo o quê? Mandou bem, hein? Valeu. Um pouco de Kung Fu misturado com parkour. Moleza. Aqui. Ah, não. Eu tô bem. Eu tá tô bom? Bem. Por que você tá suando? Ah, eu não sei. Eu devo ter andado uns 8 quilômetros. Tá tudo embaçado. Depois que beijei o Chet, eu comecei a correr e depois me perdi. Tava escuro, tinha umas pessoas da fraternidade e... O que que foi? Você beijou o Chet? Eu beijei o Chet. E o que isso quer dizer? Eu não sei. Isso é incrível. Eu amei. Apple, o que você não. acha da minha ideia? Eu estou numa reunião. Eu acho Por que favor. Eu sei qual é o problema. Oi. É pro McCrayton Hill. Francesca. Prazer. Pode segurar isso aqui pra mim? Por mais que eu tenha me acostumado às suas excessivas Enfeitadas. Apresentações, acho que um e-mail basta. Preston. Senhor Kelly. Nós sabemos que você está torcendo secretamente para a equipe de ginástica. Se secretamente torcendo é rezar para que sua própria existência não custe meu emprego, então torço. Estou numa reunião. Eu vou ser rápido. Beijo, tchau. Ah, mas é aqui que te pressiono Agora, com as minhas saia. Ideias para aparelhos e novos equipamentos. Saia. Escuta, vem cá. Como hackeou o Green Tube para cobrir os eventos de ginástica? Eu sou esperta, eu não vou me incriminar. Pode fazer a mesma coisa pelos caras do rugby? Sim, claro. Então mas... faça. Rugby também. Agora saia. Oi? Tô tão nervosa. O voo do Todd só vai chegar em 20 minutos. A gente não se vê há mais de um mês. Será que vai ser estranho? Não, vocês dois vão ficar bem... Oh. A minha declaração pessoal para a inscrição na CIA. O quê? Quando você terminou? Ontem. Tá, seja completamente crítica, faça anotações, eu preciso de perfeição. Com certeza, eu vou fazer o meu melhor. Nem acredito que esteja acontecendo. Eu sei, você vai estar na CIA. E você vai conseguir o Todd. Você falou que ele chega em 20 minutos? É. Ai, não vai dar tempo de eu me arrumar. Tá. O Todd. Tá aberta. Oi? Oi. Oi. Eu tava... Procurando o Todd? É. Ele tá no banheiro, daqui a pouco ele sai. Peraí, vocês moram juntos? É, bom, ele foi embora. O Jeremy foi morar com o Mike... Então, quando ele voltou, eu fui o único cara do time que não tinha companheiro de quarto. Sei, então vocês moram juntos agora. É. E ele sabe? Ele sabe do quê? Olha, porque você não senta, ele vai sair num segundo e... Vocês têm muita coisa pra conversar. Até mais. Oba! É impressionante. Me parece que por pouco ele não consegue a pontuação. Eu senti sua falta, mozão. Eu também senti. Eu tenho uma ideia. Quer me ajudar a desfazer as malas e arrumar o meu armário? Lembra como você fazia para arrumar pelas cores? Aquilo era demais. As caixas estão ali, ó. Valeu, hein, mozão? Ah, tá bom. Ninguém faz como você. É isso aí. Devagar aí, não vai amassar minhas roupas. É muito bom ver o público apoiando ele. Como ele é forte, esperamos que ele ganhe o troféu. Prontinho. Olha, muito bom. Valeu. É, você trouxe muita roupa de volta. Mas quando aprendi a dobrar direito, eu consegui guardar tudinho. Uhum. Ah, e você trouxe isso.
Com certeza encolheu quando lavou, né? Beleza. Vou levar essas coisas para a lavanderia. Não, Apple. Ah. Chega aqui. Nós temos que terminar. Foi mal. And I can't make you stay. Te peguei. 4 minutos depois do horário. Tá bom. Eu devia ter usado um rímel à prova d'água. Kyle, ele terminou comigo. Não consigo te abraçar direito. Tá tudo bem, tá? Here's my acceptance speech. I wish that I lived up to what you thought I'd be. 'Cause now you're moving on. We're past the point of no return. But I accept the problem. Beck, se você adicionar um meio twist, vai aumentar a sua nota de entrada. Tá legal. Cadê a nossa destemida líder? Dedão do pé reto nos saltos, Angelina. Ah, droga. Apple, onde... Uau. Pois é, né? No começo eu não tinha certeza sobre o suéter e depois eu pensei... Como eu pude viver sem esse suéter? Eu tava falando do comprimento. Você não foi no treino de novo. É, putz. A competição é esse fim de semana. É. É. Então, sobre isso. Sabe quando todos me disseram que era uma ideia idiota formar uma equipe de ginástica pra ter um garoto de volta? Eu não disse. Bom, devia ter dito, porque era. Essa foi minha tentativa lamentável de ser algo a mais na minha vida, não ser medíocre. Como você com a CIA ou a Cashel querendo concorrer à presidência. Tá bom. Eu sou medíocre, você é melhor do que eu. Eu sou Apple McGrayton Hill. Eu estudei aqui porque os meus pais publicaram mais livros do que qualquer um no mundo. E quando eu tentei ser mais do que isso, eu falhei. Não falhou, não. Tudo bem, não tem que fazer eu me sentir melhor. Tem um ponto na vida de todos quando percebemos do que somos capazes para valer. Beleza? Volte para sua preparação para a entrevista da CIA e seu treinamento de tocaia. Você tá livre, técnica. Eu preciso ir para aula e encontrar um homem para mim. Porque eu não vou sair daqui sem ser uma SRA. Quer dizer, PhD. Não, senhora. Senhora alguma coisa. Eu vou arranjar um marido. Quer saber, ao contrário da crença popular, gente, a economia... pode ser divertida. Eu sinto que todos têm uma noção pré-concebida sobre o que é a economia. A economia está sempre mudando, sempre sendo uma coisa viva e respirando. Ela evolui conosco conforme o mundo evolui. Muito obrigado. Obrigado. Boa participação. Obrigado. Jason, está muito bom por falar nisso. Eu passei shampoo ontem à noite. Passou, posso ver. Aí, gente, outra coisa. A terceira prova nesse semestre é essa semana. Não se esqueçam, tá bom? Apple, Apple. O quê? Não vai me entregar nada? Olha, pode me dar um zero. Zero, tá bom. Aí, por que não... Nesse sábado, eu tava pensando se a gente podia sair e conversar um pouco. Duh. Ah, tá. Duh. Beleza. Tá. Aparelhos 30 segundos. Cavalo, barra, trava e solo. Vamos lá. Cadê a Apple? Ela não vem. Peraí, como assim ela não vem? Ela se machucou? Não. Ela não vai competir? Não, não, somos péssimas sem ela. Sem a Apple não vai rolar. É, verdade. Tá bom, ei, olha. Eu sou a técnica e nós vamos ficar bem. Todo mundo precisa parar de surtar. Tomara.
Mudança de formação. Angelina, Emily, Beck, Cashew e a Courtney no cavalo. O quê? Mas eu não faço cavalo. Bom, como vai assim? Ter que fazer hoje, tá? Anda, vamos lá. Isso é sério? Não dá pra acreditar. Vai, Angelina. Vai, consigo. Você não, não. Anda, eu, Angelina. Você é. Vamos, você consegue. Ela é muito tá bom. Bom. É bom assim, eu sei. Vai, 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 vai. Parece brava. Eu fui pra competição. Ah, e como foi? Sem você? Horrível. Foi ainda pior depois que acabou. Quando eu disse pra elas que você desistiu, a equipe debandou. Elas ficaram tão tristes assim? O que você acha? Elas acreditaram no que você criou e elas investiram muito pra ficarem boas. Bom, nós nunca ficaríamos boas. Era só uma questão de tempo. O Preston vai montar um time de vôlei no próximo ano, de qualquer maneira. É o que tem pra falar sobre isso? Eu tenho um encontro com o Chet. Percebi que nunca persegui ele virtualmente. Ah. Ele vai se graduar em maio em administração e já tem uma oferta de emprego com a Boston Consulting. Minha mãe tá muito feliz. Como é que eu tô? Vou demorar. Você imagina que os alunos dessa faculdade teriam uma noção de moda maior, mas parece que estão ocupados estudando e nem têm um espelho. Uau, você... Isso é inacreditável. Obrigada. Não, Apple, não foi um elogio. Com quem eu tô falando agora? Quem é você? Porque você não é a mesma. Quer dizer, há dois dias você tava andando por esse campus usando um colã e descalço. Ai, meu Deus. É isso. O quê? Isso o quê? Eu fiquei ocupada criando a equipe de ginástica e me abandonei completamente. Foi por isso que o Todd terminou comigo. Não, não, não é por isso que o Todd terminou com você, Apple. O Todd terminou com você porque ele falou que você não tem conteúdo, tá bom? E quando você tá com ele, você não tem mesmo. Olha, eu li artigos que você editou, tá bom? Eu fiquei na fila por horas e ouvi você explicar pros alunos porque as teses deles não têm unidade. Ou explicar o que é uma citação interna. Você é uma garota brilhante, brilhante, você é incrível, tá bom? Mas quando você tá com ele, você fica boba. Você fica vazia, você fica chata. Você criou uma equipe esportiva na Green. Eu acho que isso é uma loucura, Apple, tá bom? E agora você tem a chance de torná-las ótimas e... tá desistindo delas. É que não é o que eu quero. Fui. Isso é difícil. Eu tenho tudo planejado.
Você fez as correções da minha declaração pessoal? Eu quero revisar antes de imprimir. Encontro de café da manhã. Um segundo, tá? Tá, claro. 37, 38, 39, 40. É isso que vai usar para o café da manhã? Claro que não. Para onde vamos? Abraço de boa sorte. Então, eu tô um pouco ocupada porque eu tô ajudando a Emily no casamento dela, mas eu tô livre depois das 9, se quiser fazer alguma coisa. Senhor Kelly? Senhor Kelly. Eu estava procurando você. Tá legal. Bom, agora não é uma boa hora. A gente pode remarcar? Não, eu não me importo que hora seja. Porque acabei de saber que a capitã da minha equipe de ginástica desistiu, tornando meu time de rugby desqualificado de novo. Pois é, sobre isso, é que não estava dando muito certo. Bom, as 17 pastas rosas, as dúzias de reuniões desnecessárias, a parada de competição pela minha sala, o que exatamente não estava funcionando? Eu tinha esquecido como os colãs eram apertados. O uniforme era muito fora de moda. Você fez uma piada com o meu departamento esportivo. Eu acho que a universidade fez um bom trabalho antes de eu chegar nele. Desculpe, o que acabou de dizer? O senhor mesmo disse, a parte acadêmica é o foco da Green. Preston. Você pode... Senhor Kelly... reitora York, como vai? Estou bem, obrigada. Estou procurando a capitã da nossa equipe de ginástica, a Apple McCrayton Hill. Eu não tenho uma equipe de ginástica, mas se estiver procurando pela Apple, ela está ali. Já estou cheio dela. Está bem, Apple. Venha comigo. Se você conseguir andar nesses sapatos. E aquela é a sua bolsa, é melhor pegá-la. Com licença, senhor. Iniciando o procedimento. Muito bem. Bom, ensinar sem ser sancionada e auxiliar os alunos com trabalhos. Então, você está sendo acusada de violar a política de integridade acadêmica da Green e pode ser expulsa. Apple, você está me ouvindo? Uhum. Quanto mais em silêncio ficar, mais conseguirá escutar. Boa. O mar calmo. Nunca fez marinheiro habilidoso, Apple. Você está numa suspensão acadêmica. Pode ser expulsa antes do final do ano letivo. O quê? O obstáculo é o caminho. Isso sempre funciona onde é aplicada a situação? Eu posso te fazer uma pergunta? Sim. Apple é um apelido? Não, é meu nome de verdade. Então seus pais gostam mesmo de fruta? Computadores, na verdade. Sua audiência será esta tarde. Esta? Esta tarde? Quando nada dá certo, vá pelo errado. É o procedimento. Isso sinaliza o fim? Uhum. Ok. Graças a Deus, porque a sala tá trancada. Eu preciso ter acesso aos meus registros para me preparar pro caso. Ah, o quê? Peraí, você precisa da minha ajuda? É? Você pode vir abrir? Ah, desculpa, eu não posso porque eu tô aqui revisando a minha declaração pessoal para minha entrevista de hoje à tarde. Ai, meu Deus, mil desculpas, Kali. Eu queria fazer, queria mesmo, eu não sei o que aconteceu. Mas eu sei. Você esqueceu de todo mundo e fez só o que era melhor para você. Assim como fez com a equipe de ginástica. E se eu passar aí e... Kali? Por que todo mundo desliga na minha cara? Olha, isso não tem nada a ver com rugby ou com a equipe de ginástica. E eu sinto muito sobre o seu time. Mas preciso de uma testemunha de caráter que diga a eles que eu sou inteligente e que não precisava trapacear. Beleza?
Você acha que eu posso te ajudar com isso? Mas sabe, a garota que eu conheço, que era inteligente, parou de usar o cérebro na aula há uma semana. Então, boa sorte com o seu caso. Kali, boa sorte na sua entrevista. Esqueci as algemas da sorte. Abraço. Inapropriadamente ajudando outros alunos com trabalhos, relatórios de laboratório e tarefas e aceitando dinheiro não autorizado por seus serviços. Você entende as acusações contra você? Sim, entendo. Foi baseada na renda bruta dos meus pais. Apple, não é pelo que você cobrou que estão acusando você. Oh, sim. Sim, eu sei. E como você se declara? Inocente, meritíssimo. Vossa Majestade. Alteza. Eu não sei, Vossa Reitora York? Desculpe pelo tratamento rude, senhorita Lyons. Você entende, né? É uma honra estar aqui. Eu tenho ansiado por esse dia desde que entrei na Green. Sim, parece que você tem estado ocupada, praticando operações secretas como uma técnica de ginástica. Como você... Nós somos a CIA. Eu tirei um C no trabalho e ela me cobrou $30 a mais só para escrever a introdução. Um C? Eu nunca tive um aluno tirando um C. E ainda me chutou para fora da sala. Espera um minuto. Eu me lembro de você. Eu nem olhei o trabalho dela. Tá bom, acabaram as testemunhas. Acabaram. Agora a ré será ouvida. A questão é, se eu traí o código acadêmico na Universidade Green, eu vou provar que, de modo algum, eu assisti aos alunos a acessar dados que eles não poderiam encontrar por si mesmos. Eu tinha meu próprio lance acontecendo e eu não sabia nada sobre ginástica. Mas eu me lembrei de Brenda Thompson. Agente 1954-1996. Que não sabia nada sobre os sentineleses até ser escolhida para ir secretamente à tribo na Índia e, dentro de 2 anos, se tornou líder deles. Então, em essência, só o que eu fiz foi levar os alunos às fontes corretas para cada tarefa. Fontes que estão disponíveis gratuitamente. Logo embaixo dos seus narizinhos espertos. Narizes como o do Todd. E agora ela sabe que 5 minutos atrasada significam 500 levantamentos de perna. Eu nem posso ir mais para a academia. São muitas lembranças. Ai, me desculpa. Pode trazer a Janice aqui? E do nada, ele foi embora. E eu achei que um garoto idiota da Green iria mudar a minha vida. Mas sabe quem mudou? Uma equipe de ginastas. Todo o trabalho e suor e lágrimas que pusemos na aula. Essa foi a melhor educação que eu recebi. Foi num pequeno ginásio. É como seu pôster esquisito de gato que diz: quando todos trabalhamos juntos, ganhamos unidos. Esta inquietante viagem pela memória à parte, e não obstante o seu insulto ao meu pôster de gato, como reitora da graduação da Universidade Green, eu declaro esse caso encerrado. Está bem? Tá bom. Sabe, Apple, a nossa maior glória não está em nunca cair, mas sim em levantar toda vez que caímos. Ali, eu tava errada. A faculdade não é pra achar marido.
É para conhecer seus melhores amigos. A gente se fala, então. Valeu. Oi. Eu dei mancada. Eu sinto muito sobre o seu time. Mas agora eu tenho que achar a Karen. Kali? Kali! Me encontrou. Kali. Me desculpa. Você fez tudo o que podia para me ajudar e eu não fiz a única coisa que você me pediu. Sou uma amiga horrível. E uma colega de equipe. Não tão horrível quanto eu na minha entrevista. O que aconteceu? O que eu posso fazer? Eu posso dar um jeito. Eles não vão achar uma recruta melhor. Não, Apple. Você não pode dar um jeito nisso. Mas... Kali Lyons? Claro. Só me diga quando. Eles disseram que chorar mostrou um comprometimento emocional com uma equipe que superou a consciência pessoal de uma recruta com 5 vezes minha experiência. Eles querem que eu comece o treinamento com a Cia. Legal! Legal! Meninas, eu sei que não mereço uma segunda chance. Eu pedi a vocês para serem ótimas e depois abandonei vocês. Mas tem mais uma competição. E nós devemos recebê-la porque somos os membros mais novos. A Ivy League Throwdown. E eu acho que eu sei como ganhar. Porque a gente devia fazer o que você fala. É, quer dizer, foi a Kali que treinou a gente esse tempo todo. E não largou a gente. É, é verdade. Meninas... Eu acho que a Apple aprendeu umas lições duras. Talvez devêssemos dar a ela outra chance. E falando sério, eu só estava copiando as outras técnicas. Eu acho que a Apple pode levar a gente onde a gente precisa ir. E aí, o que dizem? Vamos nessa. Então vamos sair da Apple, por favor. Ai, vamos nessa. Nothing's gonna hold me back. Been waiting for a long time. One life to live and it's all mine. Nothing's gonna stop me. Nothing's gonna hold me back. Been waiting for a long time. One life to live and it's all mine. Hard work pays off. See the fruit of my labor when I make it to the top. Call me energizer till my motivation's locked. Cause I'm never gonna, never gonna stop. And they could bring the roadblocks, but I'ma beat them. And everyone who said I couldn't do it, I don't need them. Cause it's my time, I feel it in my soul. I got one life to live, and I'ma reach my goals. It's grind time. Nothing's gonna stop me. Nothing's gonna stop me.
acreditar no que está acontecendo. Conseguiu fazer que uma equipe de ginástica fosse restabelecida e agora está competindo na Ivy League Two Down e você tem uma chance de ganhar. Como sabia disso? Eu vi. Tá aqui? Eu vi. Eu não disse que ainda estou aí. Você sabe que são 4 eventos inteiros? É. Eu competi quando era pequena também, era a mesma coisa. A sua equipe está ótima, Apple. Tá, Apple, é a sua vez. Estou orgulhosa de você. Uau, mãe. Sabe o que significa ouvir você dizer isso? Mas seu cabelo está horrível. Esse seu penteado tá. É tão ano passado. É isso. Vamos? Ela disse que está orgulhosa de mim. Boa, garota. Essa aqui é a Penny. Uhum. 2 vezes campeã da Elite Nacional. 4.25 GPA. Ela está vindo pra cá. E elas são todas ginastas? São. Então, e qual é a graça nisso? Não é... Não é um jogo. Não é pra ser divertido. É a faculdade. É pra ser trabalho. Shadows can't exist without sunlight. There's a beauty behind where exist without